Boas Cybertronians, como podem ver, esta será a nossa primeira unboxing do canal. Infelizmente, eu perdi o áudio original do vídeo, né? Infelizmente, né? Eu sou um azarado mesmo. Então, estou tendo que regravar por cima. Peço desculpas por isso, pessoal, e desculpem o atraso e essa demora de anos aqui já sem. Mas, infelizmente, gente, eu andei sem, né? Sem muitos recursos para poder pegar Transformers novos. Então, esse vamos com o nosso primeiro do ano, que, assim, com muita sorte, é o retorno da gente. Então, como vocês podem ter visto, eu usei uma faca e eu recomendo que vocês, que crianças, não usem. Peçam para um adulto para abrir para vocês, caso vocês precisem. E vamos lá. Como podem ver, ele não é um oficial Hasbro, é um third party. E, gente, eu prefiro, muitas vezes eu prefiro um third party. Só que, para minha sorte, esse é um key oversize. Que é muito bom os oversize, tá, gente? E como podem ver, ele só veio com um amassadinho na caixa, coisa do correio mesmo, mas de resto, ele veio perfeito. As armas dele estão em perfeito estado, ele veio bem embalado, por sinal, é que eu já tinha tirado a embalagem do correio. Ele vem nessa forma meio dinossauro, meio robô, que ele vem às avessas, que é pra, né, ficar mais fácil de caber na caixa, que eu achei legal isso. E, gente, o plástico é um plástico que, sim, dá medo de quebrar, mas é um plástico até bom. Ele veio bem pintado, vem bem. Ele é firme, tá? Eu recomendo pelas firmezas do toy. Mas, sim, foi o nosso queridinho. Como vocês podem ver, ele é um Machine Maker, Machine War, Machine Formers. The Mecha, não lembro, eu não lembro agora de cabeça, eu sei que era um Deformation Series, tá? Tem outros. Eu comprei ele pela Shopee, gente, e chegou bem rápido até. Foi praticamente um presente de Natal. Então, gente, sério, obrigado a todos. Desculpem essa demora. Eu devo recuperar tudo quanto antes. Então, não se esqueçam de curtir e compartilhar caso estejam gostando. E até lá!